Gente, essa é a rua Rodrigo de Santos. Sabe como tá aqui de camelô? Hoje tá complicado. Hoje é greve aqui em São Paulo, greve do trem, do metrô. Essa é a rua João Teodoro. Vem lá da praça, lá a árvore é a praça da Maria Marcolina. Quer comprar barato para revender? E aqui vai lá pro Bom Retiro. E lembrando que aceitamos Shop Pix, Total. Aceitamos cartões de crédito e débito, aceitamos dinheiro. É fica muita à gente. Fica à vontade, pessoal, fica à vontade, hein? E quer comprar é barato, quer fazer dinheiro? As vem para o Cap! O Cap Jeans! Temos um atendimento aí super Cap diferenciado. Aqui, é para você! Exclusivo para você, um vestido também. Para você, minhas amigas, nossas amigas sacoleiras, você é atacadista, esse é meu carro. Lojista, você que taxista. Trabalha com jeans, pessoal. Trabalha com jeans. Olha o carrinho. Essa é a grande oportunidade, hein? Você vai comprar barato, vai revender. Aproveitar que não vou fazer nada, vou ver as lojas. Temos também meia coxa. Temos também short jeans. Esse é o Rodrigo dos Santos. Ó pesado. Ó pesado. Olha o pesado. Olha o pesado. Belezinha? Tá embaçado. Beleza? Hoje, hein, mano? Hoje tá complicado. Trânsito. Trânsito, demais a conta. Hoje tá enrolado. Tá vendo? Hoje tá enrolado. Tá no trânsito também, Jairo? É prefeito? Esse é o Jairo Carregador. É prefeito, aí tá filmando? Rodrigo dos Santos, olha como esvaziou de repente. Você viu como que é? Eu tô atrás de um vestido. Tá grávida. Ó. Muito top. Aqui é a esquina da rua Elisa Whittaker com a João Teodoro. Bom, vou voltar lá. Olha os vestidinhos. Bonito, hein? Olha o Cap Jeans ali, ó. Olha o blusinho, R$10. Aqui é assim, galera. Essa é a rua Rodrigo dos Santos. Tem de tudo aqui, ó. Aqui é uma vitrine, só aberta. E aqui é o ponto de táxi. Tá o Rodrigo Santos, só que se precisar de um táxi. A loja do Tom. E aqui é a esquina da Rodrigues com a rua João Teodoro. Pra lá vai até a igreja. O movimento é, galera, complicado. Complicado que a calçada da Shop Total ali, o painel é o Shop HT e aqui a calçada do Shop Total. Essa é a rua João Teodoro. Aqui o local é mais calmo para se andar. A locutora lá em cima. É isso aí, ó. É isso aí, galera.